Você quer economizar de verdade em seus jogos e não perder nenhuma promoção? Então baixe o app do Promobit, crie sua lista de desejos e receba alertas gratuitos assim que aparecer aquela oferta que você estava esperando. Fácil, né? Então baixe o app do Promobit a partir do link aí na descrição. Tá afim de uma troca? É, um troca-troca. Então vem pra Troca Game, a loja com maior variedade de jogos, consoles e acessórios, e eles ainda compram os seus jogos e consoles usados. Acesse o site e siga a Troca Game lá no Instagram, tem links aí na descrição. E aí galera do canal Estando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, mano, estamos aqui com o GTA 3 da GTA Trilogy The Definitive Edition, cara. Esse aqui que é a nova versão do GTA 3, né, remasterizado e tudo mais. Eu já vi o comecinho dele com vocês, né, foi o primeiro vídeo que eu trouxe no canal da trilogia aqui, que eu vi o comecinho dos três jogos, aí eu trouxe uma gameplay por completo aqui de 10 a 15 minutos do GTA San Andreas e do Vice City, e agora dele, pra explorar um pouco mais, fazer umas missões e os gráficos das cutscenes, testar alguns elementos do jogo aqui, pra ver como ele tá, né? O San Andreas eu achei meio meh, o Vice City eu curti pra caramba. Vamos ver como é que tá o 3, até porque ele é um dos GTAs mais importantes pra mim, né? Foi o primeiro que eu joguei dos GTAs 3D, um dos primeiros jogos que eu vi de Play 2 na época, então pra mim é um jogo que até minha cabeça é atual ainda, tá ligado? A nostalgia fala mais alto, então imagina vendo ele com gráficos novos, né, renovado assim. Ele aqui já, o Claude, cara, olha ele aí, eu gostei da carinha dele, achei que ficou legalzinho, pô. Achei que ficou legal, tá ligado? Curti, né? Aí temos aqui o beco inicial do jogo, que é o seu quartinho lá pra ir dormir, que é só uma cama e uma lavanderia velha. E temos a garagem, tá até mais detalhadinha aqui e tudo mais, com um carrinho, né? As animações são as mesmas, né? Só eu senti que mudaram um pouquinho a animação dele de corrida só. É a mesma base, só que tá um tico diferente, bem de leve, não sei dizer. Parece um pouquinho só. Aí nós temos, né, a roda de armas, que é a grande novidade aí dos GTA V e tal, né? Sisteminha de mira um pouquinho adaptado, mas ainda a mesma base do que era antes. Cara, por que que eu sinto? É só eu que sinto que as animações do GTA 3 são melhores que a do Vice City? A do Vice City, ele atirando, é tão bizarro. A do 3 é melhor, ó. Até o reloading, ó. Né? Sei lá, eu acho que vai se sentir muito esquisito em relação a algumas coisas. Mas vamos dar uma explorada aqui hoje, zoar, fazer missão. Comenta aí se você já tá jogando, o que você tá achando, se você gostou ou não. E o que você viu aí dos vídeos até agora, se você tá curtindo o GTA The Trilogy ou não, cara. Olha os gráficos da cidade aqui e tudo mais. Vou pegar meu carro mesmo que tá na garagem aqui. E eu quero sair pra buscar o Banshee, que é meu queridão também, né? Vamos lá aqui. Direção aprimorada com L2 e R2, né? Olha aí, pra dirigir facilita bastante. O reflexo no carro aqui, muito louco, refletindo tudo. Né? E olha aí, mano, o trem e tudo mais, a cidade. Dá uma dirigidinha aqui. Bom que a cidade é pequena, dá pra ver bastante coisa. Quero ver como tá o carro dos caras da máfia também. Nós vamos ver a loja de arma. Eu já me lembro que ela era mó legal. Deixa eu ver como ela tá aqui, a loja de arma. Se deram uma upada nela. Ou se tá a mesma coisa. Deixa eu ver. Olha só o reflexinho aqui. Ah, tirando. Dá licença, irmão. Tô tentando passar. Olha a lojinha de arma, velho. Tá da hora. Iluminação bem diferente. Olha o chão dessa loja de arma. Olha as caixinhas, mano. Ainda pra ler o que tá escrito nas balinhas ali, na caixa de bala, cara. Que legal. Pô, ficou bonito pra caramba. Vamos ver então ao nosso redor aqui. Pegar a picape. Dá licença. Vamos lá então. Quero ir lá na casa das máfias que tem lá em cima. Pra ver como é que é. Um mapinha bem pequeno de GTA 3, então é fácil de explorar, né? A gente vê um pouco mais do escopo dele do que no Vice City e um San Andreas, que são maiores, né? Principalmente o San Andreas, né? Olha as árvores, que show de bola que elas estão. Deixa eu vir aqui, ó. Dá licença. Ó. O jogo não muda a física. A física é a mesma. O povo esmaga tudo. Não tem ragdoll nem nada, né? De sair voando como um boneco de pano. Aqui na casa da máfia aqui, que é muito louco. Aqui, ó. Pra cá. Olha os carros. Os carros são show de bola, acho eles da hora pra caramba. Sai aqui. Olha, eles estão muito style, mano. Entre um aí. Bora. Sempre tá tocando. Ó, água ali. Vamos ver a água lá embaixo. Vamos dar uma olhada na água. Eu sei que o Tommy não tava nadando. Duvido que o Claude vai estar, né? E não vamos se matar, não. Não, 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 não. Ah, não é possível que eu consegui me matar já, velho. Me ferrou. Ele nem sai do carro. Mesma coisa que antigamente. Se fodeu, a tela de se fodeu aí, ó. Lembrando que eu tô jogando no Play 5, tá? A versão de Play 5 do jogo. Renascemos instantaneamente, que legal, nada de load infinito. Aí tamo de volta aqui. Temos nossas armas ainda? Não, já era tudo, então nós faz o código de novo. Prontinho. Temos nossas armas, né? Vou lá pegar o meu Banshee e fazer uma missão. Então olha o sistema de tiro do jogo aqui, ó. Né? Senti que tá melhor de mirar no GTA 3 do que nos outros, cara. Sai, policial, se ferrou, foi atropelado. Vou dar um tiro de metranca aqui, ó. Tá 47, ó. Vamos ver a explosão. A explosão deve estar chave, mano. Lança mísseis. Olha a iluminação da explosão, que sensacional, velho. Olha que muito louco. Isso tá da hora nos três jogos, mano. Nossa, me ferrei muito. Nossa, saiu tudo voando. Meu Deus, calma aí, polícia. Pera. Olha aquele aqui, ó. Nossa senhora, tá muito da hora isso aqui. Nossa, que confusão, mano. Ui, ui. Ó, molotov. Nossa, olha o fogão. Caralho, ficou da hora, velho.
Não tem como. Nos três jogos, a iluminação das explosões tá muito massa, mano. Alguém já tava aqui mesmo? Faz uns códigos de arma de novo, pronto. E bora lá buscar o Banshee, ver a água e fazer uma missão. Pega aqui, dá licença. Vamos ver a água que eu fiquei de ver. A gente passou seco, né? Porque eu acabei me matando na água. Nossa, quando eu jogava esse jogo na época, eu jogava numa locadora. Eu achava que não tinha como ficar mais real, não, mano. E nem ter mapa maior que esse aqui, tá ligado? Eu achava um negócio simplesmente insano. Você é louco. Vamos tentar não jogar o carro na água. Cuidado. Não é possível que vá lá na água. Para, carro, para! Aí, conseguimos. Sai debaixo dele. Olha a aguinha, então, aqui do jogo. A do San Andreas do Vice City tá muito bonita. Aqui também. Olha que da hora os efeitinhos do pé dele na água, mano. Tá muito massa também. Vamos ver os tirinhos. Ó, Cyberpunk, aprende, Cyberpunk. Ó, Cyberpunk, aprende, ó. É assim que se faz efeito na água, irmão. Ó. Que da hora, cara. Vamos tirar um de bazuca se faz alguma coisa. Ele já passa seco mesmo. Não muda muita coisa. Mas que da hora, mano. Diferença braba. A qualidade da água. Nossa, a luz da explosão é louca, né? Mas ó, isso é muito chave, velho. Os efeitos da água estão muito bonitos mesmo. Bora buscar meu Banshee? Aí, dirigindo um pouco mais pela cidade pra ver como ela tá, né? Vamos pegar o Banshee pra fazer missão com ele, porque ele é meu carrinho, meu xodó, meu queridão. Sempre pegava ele na hora que eu ia jogar e brincar com esse jogo, cara. Era impensável jogar isso aqui sem pegar ele primeiro, tá ligado? Vamos lá então pegá-lo, né? Chegou aqui, ó, o vidrinho quebrou, pegou meu queridão. Na cor que eu gosto, né? Vermelhão é sensacional. Bora! Ele aí, achei que ele tá meio quadradão ainda. Podiam ter feito uma remodelagem mais legal nele. Achei que tá tão bonito assim, podia tá mais legal. Só tá com os brilhos loucos novo, né? E bora fazer a missãozinha pra ver umas cutscenes e tudo mais. No San Andreas eu achei as cutscenes uma grande bosta. A cara do CJ, do Big Smoke, tá bizarrona. Do Vice City já tá irado. Vamos ver como tá no GTA 3, né? Não espanque minhas garotas. Olha aí. Luigi said to give you this, so here, take it. There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. É, tá até que daorinha, mano. Melhor que o San Andreas. Com certeza. Fazer a missãozinha aqui. Bom que agora tem o GPSzinho, né, mano? Ó o mapa, inclusive, do jogo, né? Todo remodelado, tá bem legal, bem massa. E o GPS guiando a gente pra onde ir, conforme nos jogos atuais, né? Taco de beisebol na cara dele, vem. Toma, toma. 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 Sai, policial. Eu tô inventando um cara aqui, dá licença. Partiu. Bora. Vai pegar o carro do maluco, dar aquele trato. Nossa senhora, a direção do GTA 3 é muito louca. Vem, vem, vem. Já perdi tudo do carro já, tá ligado? O mapa é muito pequenininho, né, cara? Com os padrões de hoje em dia, é muito pequenininho. Eles vão pintar o carro de boa. Bora. Vocês vão baixar na polícia já, né? A iluminação lá dentro tá muito chave, cara. Da hora que pintura nova, mas você tá de conversível, né? Como é que a polícia não vai reconhecer, tá ligado? Agora pra garagem do Luigi. Eu queria ver chovendo isso aqui, dessa sorte de começar a chover, tá ligado? A chuvinha fica show de bola nesse jogo, mano. Essa versão aqui. Aê, ó. Ah, moleque. É, manos, este é GTA 3, cara. Dá uma porrada nos outros aqui, ó. Tum, tum. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ei, tiozão. Sai no soco. Aí, ó. Ah, moleque, ó. Dinheirinho. Esse é GTA 3, manos. Quero saber o que vocês acham do jogo, cara. Se ficou legal, se ficou zoado. Qual a opinião de vocês? Eu gostei pra caramba, mano. O GTA 3 e o Vice City foram meus favoritos, com certeza. Só o San Andreas que me deu uma decepcionada, mano. San Andreas podia ser nos mesmos moldes aqui. Eu adoro isso aqui, ficar devagarzão assim, ó. Você faz assim, ó. Pula. Ai. Tudo câmera lenta. Comenta aí se você tá jogando, o que você tá achando. E é claro, ó, isso é muito louco. Assista os meus vídeos. Fala em câmera lenta também. Assista os meus vídeos do GTA San Andreas e do Vice City também. Toma! E ficaram bem legais. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, deixa o like. Temos mais vídeos, fazer vídeo comparando também os jogos. Você vê com a versão original. Vou fazer vídeo... Ô, filho da mãe, sai! Voa! É. Vou fazer vídeo dando minha opinião se vale realmente a pena ou não gastar 300 então nessas versões desses jogos aqui, tá certo? Então se inscreve pra não perder, ativa o sininho, deixa o like e vejo vocês numa próxima. Muito obrigado, grande abraço aqui. Seu amigo de sempre, estudando do game. Falou! E nós encerra como? Nós encerra assim, ó. Uou!
a explosão de câmera lenta, que da hora, mano. Muito massa. Último, último, último. Vai. Já era. Se fudeu. Falou.